acho o Léo Gamalho um excelente jogador, goleador. Fez uma boa partida no jogo de hoje. Daqui a pouco eu falo que vem a Juazeirense. Ian, manda na área, sobra do Reinaldo! Gol! Da Juazeirense! Reinaldo! Aumenta o placar no Adalto Moraes! Faz a festa, a torcida do Juazeirense explode para comemorar. 3 a 1. Jogada começada pelo Neto Baiano. No cruzamento do Ian na medida, o Reinaldo amplia e deixa a Juazeirense muito mais tranquila. Faltando pouquíssimos minutos para o final de jogo, Rodrigo. O placar é justíssimo e o gol da Juazeirense também. A Juazeirense, depois do 2-1, controlou muito bem o jogo, não sofreu. Vitória desorganizada, emocionalmente abalada.